Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ainda, meu nome é Marcos, sou aqui criador do canal MGL Concurso e no vídeo de hoje eu vou fazer fiz né, um mini vlog pro meu concurso da Polícia Civil de Minas Gerais pro cargo de delegado de polícia. Esse concurso foi ontem, dia 19 de dezembro, né? Eu viajei no dia 18, bate volta com a Azul e voltei ontem mesmo à noite, no dia 19, de Belo Horizonte, beleza? O vídeo de hoje, nesse momento que eu tô gravando, acabou de ser edital, então eu ainda nem corrigi meu gabarito. Eu vou corrigir junto com vocês, tá? Antes de corrigir o gabarito, que vai ser mais para o final do vídeo, eu vou passar rapidinho esses vídeos que eu gravei aí no vlog, é um mini vlog bem curtinho, e depois vocês já vão entrar comigo comentando sobre a prova e pelo final minha correção ao gabarito ao vivo, entre aspas porque eu estou aqui com vocês, mas o vídeo vai depois ao ar. Beleza? Então bora pro vídeo. Pessoal, o que, que eu achei da prova? Minhas considerações antes de corrigir o gabarito, porque depois de corrigir o gabarito é muito fácil falar. Eu achei uma prova é, muito parecida com 2018, só que algumas matérias, como por exemplo, medicina legal, vieram bem mais tranquilas. Eu não tinha uma noção muito boa de medicina legal, tive que correr muito para esse concurso com duas matérias, medicina legal e civil. Tive que correr muito mesmo, porque eu estava bem abaixo e eram 10 questões de cada, tá? Então eu achei que medicina legal, até pelas questões a fumar, que a fumar que fosse uma a banca que pega pesado em medicina legal, eu achei que veio muito tranquilo. Então até quem não estudou muito, conseguiu ir bem em medicina legal. Essa é a impressão que eu tive, tá? Então eu me senti confiante em medicina legal. Nas demais matérias, civil, eu realmente, fiz ali, mas eu não tinha certeza do que eu estava marcando. Administrativo foi uma, um foi um, um mesclado, tinha cinco questões que na minha opinião vieram de graça. As outras cinco vieram no nível de dificuldade alto. Então, eu realmente tive que chutar umas cinco questões de administrativo. E isso pode me prejudicar muito. Penal e processo penal, eu particularmente achei que estava justo, estava ok, não puxaram tanto por ser uma prova de delegado. O é, que mais que a gente teve? Constitucional, eu achei que estava justa, tinha algumas questões que deram muito de graça, por exemplo, perguntando se a liberdade da pena e é constitucional. Então, na prova de delegado, eu acho que essas questões realmente vieram abaixo. Só que aí muita gente saiu falando, a prova foi fácil, a prova foi fácil. Eu discordo essas provas, elas enganam. Por que enganam? Porque, vamos dizer, realmente uma questões que estavam muito abaixo do nível de delegado. Só que somando todas as questões que estavam no nível muito abaixo, não dá metade da prova. E a gente sabe que hoje em dia, para você entrar na prova de delegado, para começar a sonhar é no mínimo 80% de acertos. Infelizmente, é a realidade. Eu fiz 82 no Paraná e o corte foi 83. No Mato Grosso do Sul, que eu fiz 54 de 100, o corte foi 79. Uma prova dificílima. Então. O nível de preparação dos candidatos hoje exige que você consiga tirar uma nota alta. Então, assim, muita gente está falando que a prova foi fácil, só que eu acho que tinha muita pegadinha e bora ver, né, daqui a pouco no gabarito como que é, eu me saí. A organização da prova em si, eu achei na meu local de prova. Eu vi gente reclamando, mas no meu local de prova foi tudo muito bem organizado. Eu fiz na PUC São Gabriel, é, lógico. Quando eu cheguei, não tinha lugar para parar carro. Eu estava de carro. Eu, eu tive que parar bem longe, até num lugar meio é, ermo, assim, vamos dizer. Até bati umas fotos do carro, porque eu falei, bom, se me roubarem aqui na locadora lá, eu tenho justificativa, mas enfim. Tive que andar um bom caminho, uma ladeirona para subir, como Belo Horizonte é cheio de ladeira. Nesse local de prova também era. Mas entrando lá na sala, eu achei tranquilo. Tinham escrivães ou investigadores, não sei, com o detector de metais. Essa foi uma outra coisa que eu achei estranho, por quê? Eles não estavam passando detector antes e depois do banheiro. Quando, quando Na primeira vez que fui no banheiro, fui duas vezes no banheiro. Na primeira vez que fui no banheiro, eles passaram antes e não passaram depois. E na segunda vez, eles não passaram antes e passaram depois. Então, assim, ficou uma coisa meio. né? Mas, enfim, quanto a isso, sem reclamações. A sala não tinha ar-condicionado, era no ventilador. Mas, graças a Deus, estava um clima bem tranquilo, um clima bem fresco. Deu para fazer a prova tranquilo. Eu, de novo, com o Mato Grosso do Sul, quem acompanhou meu drama que eu sentei na primeira carteira, eu, de novo, sentei na primeira carteira, porque estava meu, meu número lá na carteira. Só que. Ao contrário do Mato Grosso, graças a Deus, a entrada era pelo fundo. Então eu não tinha esse atrapalho do pessoal passando toda hora para ir no banheiro, porque eu fiquei na frente. Eu fiquei na frente do fiscal. Ok, isso atrapalha porque eles conversam entre si, eles é, andam, né? Mas não teve aquele atrapalho de toda uma hora todo alguém passando na frente indo no banheiro e atrapalha demais. Então foi mais tranquilo. Eu fiz uma prova leve, foi uma prova muito curta. Eles deram um praticamente isso aqui, ó, era um caderninho de, de prova. Metade numa folha 4 e as letras grandes. Então foi uma prova muito curta. Você conseguia acabar a prova, se você quisesse, né, na correria, em duas, duas horas e meia, no máximo. Passando para gabarito. Quando nós tínhamos quatro horas e meia de prova. Né? Então foi uma prova nesse sentido, eu achei bem tranquilo. Deu para fazer, deu para voltar, deu para passar. Fiz aquela técnica dos pontinhos no do gabarito, você vai marcando, de já preenchei, marcando um pontinho por, por vez. Eu ia passando uma errada. Graças ao pontinho, eu consegui passar todas as questões corretamente para gabarito. Então não tem que reclamar da Fumar que não, eu achei que foi uma prova justa. E agora vamos jogar na tela aí, vamos, vocês vão corrigir junto comigo a prova aí. Beleza? Aí tá o gabarito, meu gabarito, minha, minha prova é tipo 2, e eu vou colocar na tela, vocês não vão ver, mas eu vou colocar na tela o gabarito que acabou de sair. E eu vou marcando aí junto com vocês, beleza? Eu preciso só pegar a caneta aqui. Caneta. Desenhar aqui, ó. Aí eu vou marcando. Olha que raiva, aqui foi a D. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu pegar o um motorcorde mais forte. Assim, acho que tá bom. Beleza. ADM 1 2 3 4 5 6. É, um começo não tão bom aí, galera. Bora ver as demais aí. Uma raiva quando você fica em duas, né? E põe na errada, mas é do jogo, né? O nervosismo danado. O batimento que eu olhei no meu reloginho antes de começar a corrigir tava mais de 100. Glória a Deus, ó. Acertei as 20 desse, desse, dessa, dessa coluna aqui.

47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. 59 acertos de 70. 59 acertos. Vamos ver lá no olho na vaga. Vou parar de, vou parar de compartilhar. Vamos dar uma olhadinha no olho na vaga. Quanto que está ah, o corte, né? Fazer o login aqui. Momentos de tensão. Por enquanto tá falando 59 aqui, né? Por enquanto tá falando 59 o corte aqui no olho na vaga. Deixa eu compartilhar a tela com vocês. Rapaz, de novo já pensou? Tô na se for se o vai tiver certo, tô na tô no corte, mas na beira, né? Aí na tela para vocês. 54 por enquanto PNC segunda etapa. Aqui tá falando 60, mas eles ainda não atualizaram o gabarito oficial que saiu. Né? Provavelmente agora quando sair o oficial eles vão atualizar isso aqui. Beleza, galera? É isso aí. Não esquece de se inscrever no canal, nós temos também um, um grupo no Telegram chamado Futuros Deltas, que a gente posta é, coisas sobre o concurso de delegado. Entra lá, vou deixar na descrição. E não esquece de clicar no botão gostei para dar uma força aqui pro canal, beleza? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até os próximos vídeos.